Azenat! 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 Obrigado, meu Deus, obrigado! Sim, obrigado. Eu achei que não fosse te ver mais. O que você está fazendo aqui? Eu trabalho aqui. E você? Ela é o meu trabalho. Não vai me apresentar? Não. Essa é a filha do sacerdote Pentéfres, o senhor para quem eu trabalho. Por falar nisso, o que você estava pensando? Tem noção do problema que é me causar com seu pai? Você devia ser mais atento, isso sim. Se meu pai sabe o quanto foi fácil te ludibriar, ele vai repensar se a sua compra realmente valeu a pena. Vamos voltar agora mesmo. Senhora Azenat? Senhora. Oi, Kéfer. A Neferedes está? Claro. Vamos entrar, eu levo a senhora até ela. Azenat? Eu vou visitar a dona da casa. Você fica aqui.